Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou o professor Silvânio Barcelos e estamos dando prosseguimento aí à nossa série de vídeos programadas para esse ano de 2023, vídeos relacionados a tema de história, de geopolítica e também de atualidades, que são destinadas aí aos meus alunos da Escola da Polícia Militar Tiradentes, aqui da nossa cidade de Cuiabá. E também ao público em geral e particularmente aos amantes de temas históricos em geral. Bom, gente, na aula de hoje nós veremos a biografia, faremos uma análise da biografia da indígena Malinche e como o caso de amor envolvendo a Malinche e o conquistador Hernán Cortés foi crucial para a derrota do Império Azteca. Eu espero que vocês gostem deste conteúdo e se vocês gostarem eu já vou pedindo aqui para vocês se inscreverem no meu canal e também ativem os sininhos para receber as notificações e deixem seu like para que o vídeo ganhe relevância. Bom, já vamos para o tema. Façam um bom proveito. Bom, pessoal, então nós vamos conhecer hoje a trajetória de Malinche, a indígena que acompanhou Hernán Cortés na colonização do México. Falante de pelo menos 3 línguas, a indígena se casou com um conquistador espanhol e o ajudou a conduzir seu grupo por dentro do continente, mais especificamente na região onde hoje conhecemos como México. Malinche, também conhecida por Malitzin, Malinari ou ainda Marina, seu nome de batismo, foi uma importante figura na conquista do México pelos espanhóis. Ela era uma indígena nauate da costa do Golfo do México e, pelos relatos históricos, era dotada de grande beleza física, além de um intelecto privilegiado. Quando pequena, foi capturada em uma guerra e vendida como escrava para uma família da comunidade de Xicalongo, onde aprendeu o náhuatl azteca e a língua maia. Malinche se tornou figura central da conquista mexicana, pois quando a equipe de Hernán Cortés chegou a Tabasco, os aztecas ofereceram 20 moças como presente aos espanhóis, incluindo ela. De acordo com relatos históricos, Hernán Cortés se apaixonara por aquela indígena de beleza ímpar. A equipe de Cortés chegou à costa mexicana no início do século XVI e começou a desenvolver relações diplomáticas com os reinos lá estabelecidos, em especial o Império Azteca de Montezuma II, alvo principal de Cortés, com as riquíssimas regiões de Teotihuacan e Tenochtitlan. Malinche era, portanto, a tradutora principal da equipe espanhola, que tentava traçar relações vantajosas ao empreendimento colonial entre os diversos grupos que ocupavam o México indígena. Por outro lado, havia também um interesse por parte de Malinche no processo de conquista do povo azteca, já que ela havia sido escravizada por eles. Para uma maior compreensão das forças em jogo no processo de conquista do Império Azteca, convém lembrar que o império dessa magnitude só é possível graças à subjugação de outros povos. Em termos simples, podemos dizer que o Império Azteca estava cercado por inimigos que antes foram conquistados. Para conseguir se introduzir entre os inimigos e os aliados dos aztecas, ou mesmo para compreender a geopolítica interna das posses do Império de Montezuma, Cortés utilizou a intérprete indígena e teve bases para depois negociar alianças e travar guerras que lhe permitiram tomar Tenochtitlan e dominar todo o Planalto Mexicano. Principal responsável pela comunicação e guia da expedição, Malinche era o intermédio entre os espanhóis e os indígenas originais do México. Mas isso implicava na condução coercitiva dela nos campos de batalha da missão e seus favores conjugais na condição de concubina. Como Cortés era católico casado, sua relação com Malinche só poderia ocorrer durante as campanhas de ocupação. Por isso, mesmo tendo uma filha com ela, Hernán Cortés transmite a posse de Malinche a Dom Juan Chamarillo, com quem a Índia se casou posteriormente, recebendo títulos de nobreza. Para muitos mexicanos, e na memória de grupos indígenas, Malinche é considerada uma traidora, pois ela teria mudado para o lado dos espanhóis, colaborado com a colonização e a dominação dos povos indígenas, participando também diretamente na derrubada da capital do império, a cidade de Tenochtitlan.
O fato de ter dado um filho a Cortês foi somado à sua fama de traidora, pois ela teria dormido e constituído família com o colonizador. Ao mesmo tempo, a relação de Malinche com Cortés fez criar sua fama de mãe da nação mexicana no século XIX, pois ela seria a união entre o indígena e o espanhol, formando o povo miscigenado do México. E você, o que você acha de tudo isso? Malinche pode ser considerada heroína ou traidora? Tá aí um bom tema para debates, não é mesmo? Bom, pessoal, assim nós chegamos ao final desta videoaula. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram desse vídeo, eu peço que se inscrevam no meu canal, ativando os sininhos para receber as notificações e deixando seu like para que o nosso conteúdo ganhe relevância aqui na plataforma do YouTube. Muitíssimo obrigado e até a próxima!